Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, mais dois rostinhos animados aqui, beleza? Esse daqui, grátis por 15 minutos, vou estar obtendo agora, certo? E tem esse outro aqui, não está falando quanto tempo, mas corre pra pegar, porque esses itens estão ficando pagos depois, beleza? Então, galera, é isso. Vou deixar o link dos dois itens na descrição desse vídeo, pra quem quiser tá pegando também, certo? Então é isso, galerinha. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau!